Olá pessoal da Embarcações da Amazônia. Hoje a gente vai acompanhar aqui a saída do navio motor PP Maués com destino à cidade de Belém. O mesmo está fazendo viagem no lugar do navio e motor lá na Caroline 7, ok? Lembrando vocês aí do canal que o PP Maués, ele tá fazendo viagem no lugar do Ana Carolina 7. O mesmo vai destino a cidade de Belém, no estado do Pará. Responsabilidade de conduzir as pessoas, ainda tem o clima, o tempo que influencia muito, o vento. Pessoal, a gente vai ficar por aqui, tá bom? Um abraço a todos aí e que Deus proteja aí a viagem aí das pessoas.